A paz do Senhor Jesus, seja bem-vindo a mais uma edição do seu programa Abrindo a Bíblia. Que alegria estar de volta com você, você de todo o Brasil, acompanhando este programa tão edificante, tão maravilhoso. Eu sou a pastora Daniele Gama, estou aqui substituindo a pastora Raquel Santos, a nossa querida pastora, que é a apresentadora titular deste programa. E eu quero convidar você para estarmos juntos aprendendo mais a palavra do Senhor. Se você puder, já deixe aí a sua Bíblia preparada. Daqui a pouquinho eu vou falar a respeito do tema do programa, mas antes eu quero agradecer os nossos apoiadores, os patrocinadores desse ministério, abençoado ministério Abrindo a Bíblia, e eu quero agradecer aqui e mandar um grande abraço à Igreja Evangélica Assembleia de Deus do Amazonas, mandar um abraço ao nosso pastor presidente, pastor Jonatas Câmara, à nossa pastora Ana Lúcia Câmara, a todos os pastores, líderes dessa igreja abençoada. Que Deus abençoe, obrigada pela cobertura, Pastor Jonatas, obrigada pelo apoio total dado a esse ministério, dado a esse programa. Mandamos também um forte abraço à Faculdade Boas Novas, essa faculdade maravilhosa que já está aí no mercado há mais de 10 anos, sendo ferramenta de Deus na vida de muitas pessoas. E eu falo isso porque eu também sou aluna da Faculdade Boas Novas e quero dizer que é uma honra, né, fazer parte dessa instituição. Você que tem um sonho de voltar a estudar, você que tem um sonho de qualificar, um sonho de crescer na sua vida, no seu ministério, vem para a Faculdade Boas Novas, venha nos conhecer e venha ser muito abençoado. Falando ainda a respeito dos nossos patrocinadores, mandamos um abraço também a todos do IEBN, Instituto de Educação Boas Novas, que também faz parte do projeto de educação da nossa igreja, da Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas. Portanto, você que procura uma escola de qualidade, uma escola que vai contribuir com a educação do seu filho. Então, eu quero te convidar a conhecer o Instituto de Educação Boas Novas. Com certeza, você vai gostar. Os meus filhos estudam lá também e eu posso ser testemunha do quanto é maravilhoso o trabalho que é realizado nesse instituto. Quero agradecer também, mandar um forte abraço à pastora Nelly, ela que é a proprietária da Nelly Modas. Inclusive, esse vestido lindo que eu estou usando aqui, olha. Você está podendo perceber bem, não é? Estou aqui com o casaquinho, mas o vestido é de lá da Nelly Modas. Portanto, você que é uma mulher elegante, uma mulher estilosa, bonita, e procura uma roupa que possa se adequar a você, eu quero te convidar a conhecer a Nelly Modas. Você que é de outro estado do Brasil, você pode acessar pelo Facebook a fanpage da Nelly Modas. Ok? Vai lá no Facebook, acessa, e você aqui de Manaus pode fazer uma visita. É uma loja muito bonita, muito aconchegante, que está nesse endereço. Rua 35, número 747, no bairro do Japinha, aqui próximo das instalações da Boas Novas. Tá bom? Faça uma visita e você que quiser ligar para pedir mais informações, o número é 99136-3082. Está aí o contato na sua tela, anote, entre em contato com a pastora Nelly, ela é uma mulher de Deus, uma empresária bem-sucedida, abençoada e muito abençoadora. Ela tem vestido a pastora Raquel, ela tem vestido e semeado nesse ministério, Ministério Abrindo a Bíblia. Eu quero te convidar a conferir todas as roupas, tem novidade, ela está sempre trazendo novidades, são peças exclusivas que você pode adquirir e com certeza você vai ficar muito mais bonita, muito mais elegante. Antes da gente chamar o intervalo, eu quero falar para você a respeito do tema de hoje. Hoje nós vamos tratar um tema muito importante, a mulher que teme ao Senhor, essa será elogiada ou louvada, dependendo da versão da sua Bíblia. Nós estamos aí na semana que antecede o Dia das Mães e nós queremos já começar a falar a respeito disso, queremos que a palavra de Deus edifique a sua vida, lhe ajude no seu papel de mãe, no seu papel de esposa e a palavra do Senhor vai falar muito tremendamente com as nossas vidas nesse dia. Amém? Quero lembrar a você também e agradecer a todos que têm visitado a fanpage do programa Abrindo a Bíblia. Muito obrigada. Você que tem curtido as nossas postagens, os vídeos do programa, as fotos do programa, as fotos da pastora Raquel, que tem ministrado aí por todo o Brasil, tem sido canal de bênção. Muito obrigada. Você que ainda não conferiu, ainda não curtiu, quero te convidar a abrir aí no Facebook a fanpage do programa Abrindo a Bíblia. Curtir as nossas postagens, deixar aí o seu pedido de oração. Todos os dias a produção do programa vai lá e verifica os pedidos.
A pastora Raquel pessoalmente também responde a todos os comentários, aos pedidos de oração. E essa é uma ferramenta muito interessante para a gente manter contato com você. Amém? Que o Senhor te abençoe poderosamente. A gente vai para o intervalo, tá bom? A gente vai para o intervalo agora. E eu quero lembrar mais uma vez para você a respeito do tema de hoje. Nós vamos começar a falar sobre o Dia das Mães. Então nós trazemos hoje um tema específico para a mulher. A mulher que teme ao Senhor, né? Características dessa mulher que será elogiada. Está em Provérbios, no capítulo 31, versículo 30. Talvez você diga assim: ah, mas eu já ouvi tanto falar sobre isso. Quero dizer para você que a palavra de Deus se renova a cada manhã. E eu tenho certeza que ela vai falar contigo poderosamente. Você que está com dificuldade no seu casamento, você que sempre manda pedidos de oração, falando que teu esposo foi embora, falando que está em crise, pedindo oração pelo teu relacionamento, querida, abre o teu coração nessa manhã, abre o teu coração, a tua mente. Deus vai falar contigo, Deus vai te dar estratégias de como reconstruir, de como restaurar, de como reconquistar o teu casamento. Amém? Intervalo, a gente volta já já com o programa Abrindo a Bíblia. Muito bem, estamos de volta ao programa Abrindo a Bíblia com um tema muito especial hoje. Nós estamos há menos de uma semana do Dia das Mães, e por que não falar a respeito de um tema que é tão pertinente, tão edificante para toda mulher que é mãe, para toda mulher que é esposa, para toda mulher a quem o Senhor confiou uma família. E a palavra de Deus tem muitos ensinamentos tremendos para a minha vida e para a sua vida. Portanto, eu quero te convidar a abrir teu coração, abrir a tua mente. Você que está pedindo aí respostas do Senhor, está pedindo uma direção do Senhor a respeito de como criar os teus filhos, a respeito de como restaurar o teu casamento. Você sabia que muita coisa depende da gente? Muitas vezes a gente ora tanto ao Senhor, ora, jejua, faz campanha, faz tanta coisa. E aí, quando é no dia a dia, quando a gente está em casa, a gente faz um monte de coisa errada e a gente vai destruindo, a gente vai, a gente mesmo, anulando a nossa oração. Então, o Senhor quer falar comigo e com você de uma forma poderosa nesse dia. O tema de hoje: características da mulher que será elogiada. Amém? Esse texto está em Provérbios, no capítulo 31. Se você tem sua Bíblia aí, vamos abrir a palavra de Deus. Provérbios, capítulo 31, versículo 30. Veja só aqui como, o que diz a palavra do Senhor. Enganosa é a graça e vã a formosura, mas a mulher que teme ao Senhor, essa será louvada. Essa é a minha versão, a versão da minha Bíblia. Em outros textos diz: a mulher que teme ao Senhor, essa será elogiada. E aí a gente para pensar, qual é a mulher, quais são as características dessa mulher que será elogiada? Uma mulher elogiada é uma mulher que se destaca das demais, não é verdade? É uma mulher que faz a diferença. É uma mulher que é admirada, é uma mulher que é reconhecida, é uma mulher que as pessoas ao seu redor reconhecem o seu valor, reconhecem as suas atitudes, reconhecem o seu destaque. A Bíblia está falando dessa mulher. E quais são as características dessa mulher? É interessante que esse texto começa dizendo assim, olha: enganosa é a graça e vã é a formosura, mas a mulher que teme ao Senhor, é essa que será louvada. A Bíblia está dizendo aqui, querido, em outras palavras, hoje o mundo, ele valoriza muito a parte exterior, né? A mulher, a moda tem um padrão rigoroso, né? De beleza, de estética, de roupa, de uma série de coisas. E a Bíblia está dizendo aqui que a gente não precisa ser escrava da beleza, escrava. A gente tem que se cuidar, a gente tem, mas a gente não precisa ser escrava da moda, escrava da beleza, escrava da academia. Não, nós não precisamos. E a Bíblia diz que não é essa mulher. Talvez muitas mulheres estejam aí com corpos perfeitos, não é? E fazem cirurgia, investem tanto dinheiro numa aparência, mas por dentro não estão fazendo aquilo que o Senhor nos orienta, aquilo que a palavra de Deus nos ensina. E às vezes mulheres tão lindas, tão formosas,
estão aí tendo a sua casa destruída, o seu casamento destruído, a vida dos seus filhos sendo atingida e sendo prejudicada por falta de atentar para a palavra do Senhor. Portanto, independente de você ser uma mulher tão linda ou não, aparentemente, Deus pode transformar você numa mulher que vai ser elogiada, numa mulher que vai se destacar entre as demais, numa mulher que vai fazer a diferença. E essa diferença está em nós, eu e você, temermos ao Senhor e obedecermos a sua palavra. Vem comigo então nesse estudo que Deus já está falando, eu tenho certeza, ao meu e ao seu coração. Vamos então para as características dessa mulher. Como é que é essa mulher que vai se destacar? Essa mulher, a Bíblia fala aqui em Provérbios 31, várias características. Eu extraí 10. 10 características dessa mulher. E a primeira delas aqui que eu destaco é que essa mulher que será elogiada, que é destacada, é uma mulher confiável. É uma mulher fiel. É uma mulher responsável. Isso está escrito aqui no versículo 11 do capítulo 31. Veja aí na sua Bíblia. O coração do seu marido confia nela e não haverá falta de ganho. Aqui a palavra do Senhor está falando de duas coisas. Que nós devemos ser uma pessoa digna de confiança. Será que o teu esposo confia em você? De fato? Em todos os sentidos? Será que somos pessoas de confiança? Será que somos pessoas de credibilidade? Será que somos pessoas que falamos a verdade, falamos e cumprimos com a nossa palavra? Porque quando a gente fala e não cumpre, a gente cai no descrédito. E aí muitas vezes a gente promete alguma coisa, a gente diz que vai fazer alguma coisa, mas as pessoas não acreditam mais na gente. Porque a gente falha, porque a gente fala e não cumpre, porque a gente compra e não paga, porque a gente age dessa forma. Mas o Senhor está nos ensinando que nós devemos ser uma mulher de confiança, uma mulher digna de confiança. E a parte B desse versículo é interessante, que diz assim: não haverá falta de ganho. Sabe o que, que isso remete? Isso remete que essa mulher confiável não é uma mulher sem sabedoria, no sentido da administração das suas finanças. Quantas mulheres estão colocando as suas famílias em crise financeira porque não consegue parar de gastar, porque não consegue ter um cartão de crédito que não estoure, porque não consegue pegar um dinheiro que não fique gastando desnecessariamente? E nós precisamos aprender. Aí você pode até dizer assim: pastora, se ela não gosta de comprar, qual é a mulher na face na terra que não gosta? Eu gosto de comprar, eu gosto de bolsa, eu gosto de sapato, eu gosto de roupa nova, eu gosto de tudo isso, eu tenho certeza que você gosta também. Mas nós precisamos ter sabedoria e precisamos adquirir a confiança do nosso esposo. Talvez o teu marido não coloque o dinheiro na sua mão, porque quando ele coloca, você fica comprando coisas que não são tão importantes, né? Temos que priorizar a nossa família, temos que nos planejar e combinar com o nosso esposo, de que forma o dinheiro vai ser gastado, de que forma o dinheiro da família vai ser investido. Então, a gente não pode olhar só para a gente e gastar tudo no salão, e gastar tudo com coisas que a gente às vezes nem precisa, né? E eu falo isso porque a mulher, ela tem uma mania de abrir o seu guarda-roupa e olhar: ai meu Deus, estou sem roupa, né? E o guarda-roupa está ali que não cabe mais nenhuma peça. A gente já falou sobre isso. É uma mania que a gente tem. E nós precisamos pedir ao Espírito Santo que nos ajude, que não permita que nós sejamos mulheres que compram de forma desnecessária, que compram de forma abusiva, compram coisas para satisfazer uma necessidade e às vezes compra e nem usa. Quantas pessoas compram tantas coisas e quando chega em casa perdeu a graça, não é? Então, uma das características da mulher que será elogiada é aquela mulher que é comedida, é aquela mulher que compra aquilo que realmente está precisando, aquilo que realmente vai ser bênção e não peso. Quantas vezes fazemos compra que naquele primeiro momento a gente fica tão alegre, tão feliz, e aí lá na frente vai causar dano para a família, vai causar prejuízo para a família, vai trazer falta
de provisão para os nossos filhos, para a nossa casa, muitas vezes gerando consequências tão danosas como nome sujo, nome no SPC, perda de crédito, dívidas, acúmulo de juro, de multa e uma série de consequências tão ruins. Então, querida, temos que atentar para a palavra do Senhor e sermos mulheres de confiança. O nosso esposo deve confiar que quando ele coloca dinheiro na nossa mão, esse dinheiro vai render, esse dinheiro vai ser bem administrado, esse dinheiro vai ser administrado com sabedoria. Amém? E o Senhor Jesus é aquele que nos ensina. O Espírito Santo de Deus é aquele que nos ajuda em tudo, em todos os momentos. Amém? Vamos para a segunda característica dessa mulher que será louvada. A segunda é, está no versículo 12, a mulher que será louvada, ela não é vingativa, mas ela é boa de coração e é perdoadora. Vamos ler aqui na palavra de Deus. Diz assim o versículo 12, ela lhe faz bem e não mal todos os dias da sua vida. Aqui está falando dessa mulher a respeito da sua família, a respeito do seu esposo. É interessante que parece que Deus, assim, ele quis ser o mais claro possível com a gente, né? Ela lhe faz bem. Poderia ser só isso, ó. A mulher que será elogiada, ela faz bem ao seu esposo, ponto. Mas não. O Senhor é tão maravilhoso que ele não quer deixar nenhuma sombra de dúvidas na nossa mente. Ele diz assim, a mulher que será elogiada, essa mulher que teme ao Senhor, ela faz bem e não mal todos os dias ao seu esposo. Então, temos que fazer o bem para o nosso marido e não fazer o mal, porque, queridos, às vezes a gente faz aquilo que é bom, a gente cuida do esposo, a gente cuida da casa, mas às vezes também nós somos vingativas, às vezes também nós fazemos aquilo que não é bom com eles. Fazemos o bem e fazemos o mal também, mas a palavra do Senhor está dizendo aqui que nós devemos fazer o bem e não fazer o mal. Talvez, querida, você esteja aí com o seu coração amargurado, não é? Dizendo assim, como é que eu vou fazer o bem para um homem que não faz bem para mim, para um homem que está, não está cuidando de mim, não está me amando, não merece. Mas eu quero lembrar a você que independente se o outro merece ou não, nós temos que decidir se vamos fazer ou não a vontade de Deus, se vamos cumprir ou não a palavra do Senhor. Porque é aquilo que eu falei no início, muitas vezes nós estamos orando, pedindo que Deus faça algo, pedindo que Deus transforme a situação, orando, fazendo campanha, pedindo oração de um monte de gente, né? E aqui no programa nós recebemos muitas ligações pedindo oração pelos casamentos. E aí a gente pede tanta oração e ora tanto, mas na hora do dia a dia, a gente faz o mal, a gente responde, a gente muitas vezes é chata, é grossa, é estúpida, é incompreensiva. E aí, quando nós agimos dessa forma, nós estamos anulando a nossa oração, estamos anulando aquela consagração que fizemos. Muitas vezes respondemos, não somos submissas, não honramos o esposo. E aqui, mais uma vez eu digo, temos que fazer isso independente se ele merece ou não. Não é uma questão de merecimento, é uma questão de obediência à palavra do Senhor. Você está disposta a obedecer? Você está disposta a fazer a vontade de Deus? Você está disposta a semear essa semente de amor no teu casamento? Essa semente de restauração no teu casamento? Amém? Segunda característica, não devemos ser vingativas. Devemos fazer o bem e não fazer o mal. E olha só como esse versículo termina. Tem que ser todos os dias. Tem dia que a gente está para a graça, né? E a gente quer surpreender, faz uma comida diferente, arruma a casa diferente para chamar atenção. E aí a gente é mais carinhosa e tal. Mas tem dia também que a gente quer esganar, né? E a Bíblia está nos ensinando, e eu falo isso com muita naturalidade, porque é pertinente. Nós temos os nossos dias no mês, aqueles dias difíceis de TPM, dias difíceis de problemas na família, às vezes problemas de saúde, às vezes problemas financeiros que não deixam a gente dormir direito e a gente fica preocupada mesmo. Mulher tem uma forte tendência a ser ansiosa, a ser preocupada com as coisas, mas nós temos que aprender em Deus como ser essa mulher virtuosa, essa mulher que vai ser elogiada, essa mulher que vai fazer a diferença, essa mulher que vai ser reconhecida
pela sua forma de ser. E para isso, para termos esse reconhecimento, nós precisamos agir como nos ensina a palavra do Senhor. Vamos agora para a terceira característica. A terceira está aqui no versículo 17. Abra aí a sua Bíblia, 31, 17. Diz assim: cinge os lombos de força e fortalece os braços. Aqui está falando que essa mulher que será elogiada, ela cuida da sua aparência, ela cuida da sua saúde. Perceba que a Bíblia está dizendo aqui que ela cuida, que ela zela, mas ela não é escrava disso. A mulher que será elogiada, ela entende que o seu valor está muito mais além do que uma capa, do que uma aparência. Não é verdade? Mas precisamos cuidar da nossa aparência, sim. Às vezes a gente se depara com mulheres que não têm nada de vaidade, né? E a Bíblia fala que vaidade por vaidade, tudo é vaidade. Então, querida, se você é casada, se você tem uma família, ou se você pretende ter uma, você precisa cuidar da sua aparência, sim. Você precisa cuidar do seu cabelo, você precisa cuidar da roupa que você usa, você precisa andar perfumada, você precisa fazer o melhor que você pode dentro das suas condições. Amém? Valorize o seu corpo usando roupas que caem bem em você. Às vezes a gente vê a nossa amiga com uma roupa tão bonita, a gente quer igual. Mas às vezes o nosso corpo é diferente, não vai ficar legal na gente. Não é verdade? Então, pastora, mas eu não entendo de moda. Então procure ajuda de quem entende, procure dicas. A internet tem um monte de coisa boa também que pode auxiliar, né? Nós temos também auxílio de poder usar uma maquiagem e dar uma valorizada também na aparência. Por que não? Nada de exagero, nada de uma coisa escandalosa, mas uma coisa bonita, uma coisa agradável que vai agradar ao Senhor. E com certeza vai agradar o seu esposo também. Então nós precisamos ter esse cuidado. Você se arruma para o seu esposo? Você se cuida para ele? Você faz o melhor por ele? Deixa eu te contar um segredinho aqui, de mulher para mulher. O homem, ele é atraído pelo que ele vê. Certamente quando você estava namorando, você tinha toda aquela preocupação, né? Em estar perfumada, em estar bem arrumada, em ajeitar o cabelo. E aí, às vezes, a gente se casa e os anos vão passando e os filhos vão chegando e as contas também vão chegando. E, às vezes, a gente tem essa tendência de não cuidar mais. Mas a mulher sábia, ela cuida, sim, da sua aparência. Ela procura fazer um exercício, ela procura fazer uma dieta, se for preciso, e ela valoriza o seu corpo, que é o templo do Espírito Santo. Amém? Quarta característica dessa mulher que será elogiada: é uma mulher generosa, não é uma mulher egoísta. Está aqui no versículo 20, diz assim: abre a mão ao aflito e ainda a estende ao necessitado. A mulher que será elogiada, ela não é uma mulher que pensa só em si. Ah, eu tenho que comprar, eu tenho que fazer, que olha só para o seu umbigo. Ela é uma mulher sensível, é uma mulher que percebe a necessidade das outras pessoas. É uma mulher de coração bom. E não tem como as pessoas não gostarem, as pessoas não elogiarem uma mulher assim. Uma mulher que atende ao aflito, uma mulher que atende ao necessitado. É certo que essa mulher não tem como mudar a vida de todo mundo, mas é aquela mulher que sempre tem uma palavra doce, uma palavra de carinho, e não só de palavra, mas tem ali uma atitude para ajudar o seu próximo, para ajudar a sua família, para ajudar o seu esposo, para ajudar a sua casa, para ajudar os seus vizinhos, para ajudar os seus amigos, para ajudar pessoas que nem conhecem. É uma mulher que compartilha, que divide aquilo que tem, que semeia na vida das pessoas. É uma mulher generosa. Você tem praticado a generosidade? Você tem praticado boas obras? Porque a palavra de Deus diz que a fé sem obras, ela é morta. Então nós temos que exercitar a nossa fé através de obras. E o que são obras? São as nossas atitudes. Amém? Uma mulher que faz o bem às pessoas, uma mulher que não é egoísta, mas que é generosa em atender as pessoas naquilo que ela pode fazer, é uma mulher que será elogiada porque teme ao Senhor. Amém? Vamos para mais uma característica aqui, a quinta, rapidinho antes do intervalo.
A quinta característica da mulher que será elogiada é que ela é uma mulher que ajuda o marido a crescer na vida. E agora? Que coisa tremenda, não é? Eu vou chamar o intervalo. Eu vou deixar você aí com esse gostinho. Nós vamos falar no próximo bloco a respeito dessa característica. É a mulher que será elogiada, é a mulher que ajuda o marido a crescer na vida. Intervalo, a gente volta já já continuando esse assunto. Muito bem, já voltamos com o programa Abrindo a Bíblia, nesse programa especial em que Deus está ministrando na nossa vida, no nosso coração, na vida de toda mulher que deseja, que tem no coração o desejo de ser uma mulher sábia, virtuosa. E nós estamos falando sobre as características da mulher que será elogiada. Amém? Nosso texto base está no livro de Provérbios 31, versículo 30. E nós paramos aqui na quinta característica dessa mulher. A mulher que será elogiada é a mulher que ajuda o marido a crescer na vida. Antes de falar sobre isso, eu queria que você pensasse rapidamente. Não sei quanto tempo você está casado, você está com esse homem. Mas esse homem melhorou de vida? Esse homem cresceu na vida? Esse homem anda mais bonito? Esse homem tem mais saúde hoje? Esse homem é mais espiritual hoje do que quando conheceu você? Temos que pensar nisso. Né? Tem um ditado que diz, ao lado de um grande homem sempre tem uma grande mulher, não é? E a mulher, eu e você, se nós agirmos com sabedoria, certamente a vida dos nossos esposos vai mudar muito e vai mudar para melhor. Ele vai prosperar, ele vai crescer, ele vai se destacar na sociedade, não é? Se nós pudéssemos fazer uma pesquisa de todos os grandes homens, né, da sociedade, da igreja, homens que se destacam, homens realmente que se destacam diante daquilo que é bom, diante daquilo que é justo. Se você for verificar, com certeza tem uma esposa que intercede, tem uma esposa que auxilia, tem uma esposa que incentiva, tem uma esposa que quando ele pensa em parar, essa esposa vai lá e diz, não, meu amor, você não vai parar, você vai continuar. Tem uma esposa que quando cai, ela vai ali, junta, levanta, estende a mão e tem compaixão do seu esposo, não é? A Bíblia diz assim, olha, versículo 23. Seu marido é estimado entre os juízes quando se assenta com os anciãos da terra. Seu marido é estimado entre os juízes. Ou seja, o marido da mulher sábia, da mulher que será elogiada, é um marido que está ali entre grandes, entre pessoas de destaque. E no meio dessas pessoas, ele é estimado, ele é querido. Sabia de uma coisa? Às vezes, a própria mulher derruba o esposo. A própria mulher fica expondo o seu marido, expondo as fragilidades, as limitações. Ah, esse meu marido é preguiçoso, esse marido é não sei o quê, esse marido faz isso, faz aquilo outro. E aí, o que é que nós vamos escolher? Nós vamos escolher que o nosso, às vezes a nossa própria família vai falar mal do teu esposo, às vezes a tua própria família não vai gostar, às vezes a tua própria mãe não vai gostar do teu esposo. Aí você pode dizer assim, mas pastora, eu vou mentir, o homem não me ajuda, o homem é isso, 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 aquilo, outro. Se nós fôssemos procurar defeitos em qualquer pessoa, nós vamos achar muitos. Mas eu não acredito que você casou com um homem, você escolheu, foi você que escolheu o seu esposo. E você escolheu um homem que só tem defeito. Então, querida, nós temos que ser sábias. Quando a gente casa, a gente tem que... Antes de casar, a gente tem que abrir bem o olho para conhecer a pessoa. Mas depois que a gente casa, a gente tem que abrir o olho para as qualidades da pessoa. E fortalecer as qualidades do teu marido. Né? Muitas vezes os maridos têm as suas debilidades, têm as suas fragilidades, sim. Mas a gente, diante da nossa família, diante das pessoas, a gente exalta as qualidades do nosso cônjuge e não os defeitos, expondo. Muitas vezes expondo a vergonha, expondo ao ridículo. Isso não é coisa de uma mulher, não é atitude de uma mulher que teme ao Senhor, não é atitude de uma mulher que será elogiada. Depende muito de nós, querida, que o nosso esposo cresça
Cresça diante de Deus, cresça diante dos homens. Elogie, incentive o seu esposo. Não só as qualidades dele física, né? Elogie também as qualidades morais. Se o teu esposo está na igreja, se ele exerce alguma função na igreja, elogie ele. Elogie, declare sobre a vida dele que ele é um homem de Deus. Declare o seu orgulho, a sua satisfação de ter um homem que é trabalhador, de ter um homem que assumiu você, que te deu uma família, de ter um homem que está ao teu lado, que é teu companheiro, de ter um homem que ora ao Senhor, que teme ao Senhor. Amém? A mulher que teme ao Senhor, a mulher que será elogiada, é uma mulher que ajuda o seu esposo a crescer na vida, a melhorar na vida. Se você guardar isso no seu coração e passar a partir de hoje, cumprir isso, eu tenho certeza que o Espírito Santo de Deus vai te ajudar a ser uma ferramenta para fazer o teu esposo prosperar, para fazer o teu esposo crescer na vida de fato em todos os níveis, espiritualmente falando, secularmente falando. Quantas mulheres se casam com um homem que parou de estudar e ela vai ali, incentiva, meu amor, você tem que estudar, você precisa crescer, e ela está incentivando, incentivando. Lá na frente, vai estar casada com um homem formado, vai estar casada com um homem que vai estar bem empregado, ou com um empreendedor, ou com vai fazer o homem prosperar. E quem vai usufruir disso, querido? É você que vai usufruir. Então não tenha medo de que o teu esposo cresça, não. Deixa ele crescer. Deixa ele ser grande, incentiva, porque você vai usufruir disso, você, os seus filhos vão usufruir disso, amém? Vamos para mais uma característica, é a sexta característica. Essa é uma mulher forte e íntegra, está no versículo 25, diz assim a palavra do Senhor: a força e a dignidade são os seus vestidos, e quanto ao dia de amanhã, não tem preocupações. Oh, glória! Essa é a mulher que será elogiada, a mulher que teme ao Senhor, uma mulher forte, uma mulher que confia, uma mulher que não se abate, uma mulher que não se abala. E aí eu quero dizer para você uma coisa, é uma mulher que quando chega o dia mau, que quando chega o dia difícil, não fica correndo para o colo da mamãe e do papai, não fica fugindo de casa porque não quer enfrentar os seus problemas. Todos nós enfrentamos problemas, todos, sem exceção. Até a pessoa que você possa achar, né, mais perfeita do mundo, não existe perfeição, queridos. Todos nós enfrentamos dificuldades e nós não podemos ser covardes, não podemos ser frouxas, mas nós temos que confiar no Senhor e fazer a nossa parte. Não é aquela mulher que qualquer coisa quer se separar, que qualquer coisa manda o seu esposo embora. E no dia que vai embora, vai ficar chorando, vai ficar triste, porque não é isso que você quer de fato. Então, não entregue a sua boca, as suas palavras a Satanás, mas seja uma mulher forte, seja uma mulher guerreira, seja uma mulher que vigia nas suas palavras, nas suas atitudes, seja uma mulher disposta a batalhar pela salvação do seu esposo, a pagar o preço por ele, a ser instrumento de Deus na vida desse homem. E isso não é só para o esposo, querido, é para o teu filho também. Não abandone, não desista do seu filho, não deixe ele ao léu, mas guerreie, batalhe por essa que a Bíblia diz, é herança do Senhor. Amém? Tome posse das palavras de Deus, tome posse das promessas do Senhor. Quanto aos filhos, o Senhor fala assim, que os filhos são herança do Senhor, que os nossos filhos não serão para perdição, para perturbação, mas os nossos filhos são semente bendita do Senhor. Toma posse dessa palavra, querida. Toma posse e guerreia pelos teus filhos e peleja por eles. Seja uma mulher forte, seja uma mulher ousada, seja uma mulher batalhadora. Talvez você diga assim, pastor, eu queria ser tudo isso, mas eu não estou conseguindo. Deixa eu dizer uma coisa para você, o Espírito Santo de Deus está aí pertinho de ti. E ele pode te ajudar à medida que você queira, à medida que você peça a ajuda dele e à medida que você obedeça às orientações do Espírito Santo de Deus. Quantas vezes a gente ora, Senhor, eu não consigo, me ajuda. E aí quando o Senhor vem ajudar, quando o Senhor dá orientação, a gente não faz. E aí nesse momento o Espírito Santo se afasta. Porque se nós não estivermos dispostas a obedecer naquelas mínimas coisas, ali, no dia a dia, quando você está fazendo comida, quando você está lavando a roupa, quando você está limpando a sua casa,
coisas que todas nós fazemos, eu faço isso também. Pastora Raquel faz isso também, cuida da sua casa, da sua família, do seu esposo. Todas nós precisamos fazer isso. Então, é nos mínimos detalhes. Nós precisamos buscar a ajuda do Espírito Santo e ser sensíveis à voz dele e, principalmente, sermos obedientes. E só obedece aquela mulher que é forte, aquela mulher que não desiste, aquela mulher que levanta a sua cabeça e decide acreditar na vitória que o Senhor tem para ela. O Senhor tem vitória para você. O Senhor tem restauração para a sua casa. O Senhor tem mudança. O Senhor quer fazer da tua casa e do teu casamento um espelho para outras pessoas. Mas isso precisa começar comigo e com você. É interessante que Deus colocou o homem como cabeça, mas Deus colocou a mim e a você como coluna da nossa casa. Coluna ali, olha, que segura. Se a coluna cair, a casa desaba, né? E aí a gente lembra do texto de Provérbios 14. A mulher sábia edifica a sua casa e a mulher tola com as próprias mãos a derruba. E aí às vezes fica falando, né, que o diabo se levantou e tal. E muitas vezes são as nossas atitudes. Ah, mas tem situações que o inimigo se levanta? Tem, e ele vai sempre se levantar. E não é só contra você, é contra todos. Satanás odeia famílias. Satanás odeia a gente. Mas o Senhor nos ama. E o Senhor criou a família. E criou a família para que você fosse presenteada. Para que você fosse feliz. O Senhor criou o casamento para ser uma bênção. E essa bênção é só para cá. Um dia nós iremos morar com o Senhor no céu. E lá não tem casamento. Lá não tem. Então nós temos que aproveitar aqui o casamento, o marido que Deus te deu, os filhos que Deus te deu. Temos que aproveitar essa bênção, que é uma bênção para esse tempo. Amém? Vamos correr. Outra coisa que a Bíblia fala, outra característica da mulher que será elogiada, é a sétima. É uma mulher que não é ansiosa. Eita, esse aqui é difícil. Mas a gente consegue, na força do Senhor a gente consegue. Ainda no versículo 25, a parte B. E quanto ao dia de amanhã, não tem preocupações. Aqui a Bíblia não está dizendo que é uma mulher irresponsável, que não está nem aí. Não. Ela está dizendo que a mulher não teme o dia do amanhã, porque é uma mulher que confia no Senhor. Ainda que você saiba que a provisão só tem para hoje, mas você vai se lembrar das promessas do Senhor, que não abandona os seus, que não, não deixa de socorrer os seus filhos. Você vai confiar que o Senhor vai prover para amanhã. Talvez esteja faltando uma porta de emprego, mas você está orando e você sabe que aquele que ora com fé, sem duvidar, vai ser atendido na sua oração. E você vai acreditar que a porta vai se abrir. E você vai acreditar que essa situação que você está enfrentando vai mudar. Vai mudar. Portanto, não precisa ficar sem dormir, não precisa ficar grossa, chateada, brigando com todo mundo, chutando os cachorros, chutando os bichos, gritando com os meninos. Não precisa ser assim. Deus não quer que seja assim. Amém? A mulher que confia no Senhor, que chora aos pés do Senhor, que ora e pede a Ele, deixa o Senhor consolar e deixa o Senhor fortalecer a sua vida, ela vai confiar. Se você estiver irritada, querida, se você estiver aí nervosa, atribulada, deixa terminar o programa, te ajoelha, fala com o Senhor, chora aos pés do Senhor. Eu tenho certeza que quando você se levantar, você vai ser uma nova pessoa. Porque o Senhor vai restaurar as tuas forças, vai restaurar o teu ânimo, vai fortalecer a tua fé. Queridos, nós vivemos por fé. Aquilo que você não tem nesse exato momento, o Senhor pode prover ainda hoje, pode responder ainda hoje a tua oração. Portanto, creia no Senhor e não seja uma mulher ansiosa. Busque a palavra de Deus, memorize a palavra do Senhor, né? Leia a palavra do Senhor, ore, fale com Ele. Amém? Vamos em frente. A mulher que será elogiada é também uma mulher que cuida das suas palavras. Versículo 26 diz assim: fala com sabedoria e a instrução da bondade está na sua língua. E aí a gente para pensar, de que maneira você trata o seu esposo e os seus filhos em casa? É assim, ó, com sabedoria e com bondade? Ou é na pancada, na gritaria,
no xingamento. Será que é assim no dia a dia? Às vezes a gente é uma bênção na igreja, não é? Às vezes a gente é uma bênção no trabalho, dá bom dia para todo mundo, sorri para todo mundo. E quando chega em casa, é de mau humor, com a cara amarrada, com a cara fechada, brigando por tudo, reclamando de tudo, xingando, amaldiçoando os filhos muitas vezes, porque está com a cabeça quente, não está vigiando, está emprestando os seus lábios ao inimigo. E a palavra do Senhor nos ensina. E nós precisamos, queridos, se queremos fazer a diferença, se queremos ter essa palavra cumprida na nossa vida, de que a mulher que teme ao Senhor será elogiada, será louvada, nós precisamos ouvir e obedecer a palavra do Senhor e permitir e nos esforçar para que a nossa boca, a nossa língua se converta. Queridos, a palavra de Deus diz que a morte e a vida está no poder da língua. Quantas vezes oramos tanto pelos nossos filhos e falamos para eles que não prestam para nada, que não sabem fazer nada, que maldita a hora que nasceram, que parece com fulano de tal que não presta. Temos que anular, temos que pedir perdão. Se você tem feito isso, querida, peça perdão ao Senhor e anule as palavras de maldição. Só isso, pastora? Não. Depois que você fizer isso, você tem que começar a lançar a palavra de bênção. Meu filho, você é uma bênção. Minha filha, você vai crescer. Meu filho, você vai ser próspero. Minha filha, você vai ser usada por Deus. Você vai se dar bem. Você é inteligente. Você pode. Ah, mãe, não consigo. Minha filha, você pode. Deus vai te ajudar. Mamãe vai orar por você e você vai conseguir. Eu aposto em você. Eu confio em você. Temos que gerar isso nos nossos filhos. Gerar isso nos nossos esposos. Deus espera isso de nós. É possível ser assim, querida, é possível. Com a ajuda do Senhor é possível. Não pense que para mim ou para qualquer outra mulher seja fácil e para você seja difícil. Não, é difícil para todas nós, quando nós estamos sós. Porque quando a gente decide andar com o Espírito Santo, quando a gente decide viver a palavra de Deus, a gente consegue. A gente pode até falhar aqui e acolá. Mas aí a gente se conserta imediatamente e volta. Até criar um hábito, né? Tem mulheres que fazem isso há tanto tempo que já se tornou um hábito. Isso é maravilhoso. Torne isso um hábito. Torne essas características, que talvez a princípio sejam tão difíceis de você fazer, mas faça disso um hábito na sua vida. Amém? Vamos lá, a gente já está quase terminando. Além de cuidar das palavras, essa mulher que será elogiada é uma mulher que cuida da sua casa. Olha que versículo interessante. Versículo 27. Atende ao bom andamento da sua casa e não come o pão da preguiça. E aqui está falando de algo que muitas vezes a gente não gosta de fazer. Eu não sei se você gosta, eu não gosto muito não. Mas eu sei que eu preciso fazer e quando eu faço o melhor que eu posso. Eu procuro fazer com excelência. Que é a questão do trabalho doméstico, a questão de cuidar da casa, a questão de limpar a casa, a questão de organizar, de deixar um ambiente gostoso para o seu marido, um ambiente gostoso para os seus filhos, sabe? E aí não tem nada a ver com questão financeira, com questão de luxo ou não, porque às vezes a casa pode ser coberta de ouro, mas é uma bagunça tão grande, é uma desordem tão grande, é uma desorganização tão grande, que a gente não tem prazer de estar ali. E às vezes a gente vai numa casa tão simples, mas um ambiente de paz, cheio de amor, um ambiente limpo, cheiroso, agradável. E a nossa casa deve ser assim, porque a presença do Senhor habita em nós, porque os nossos filhos estão ali. Então a nossa casa não pode ser uma casa cheia de entulho, cheia de coisa velha, cheia de lixo, que às vezes as pessoas vão acumulando. Tira esse lixo, joga esse lixo fora. Né? Às vezes não é lixo, é um monte de coisa ali que está tudo bom, mas você não usa. Então dá para alguém, faz um bazar, ou faz caridade mesmo, compartilha com alguém que aquilo ali vai ser útil, para que vai precisar daquilo, seja lá o que for. E mantém tua casa organizada, mantém tua casa limpa, as roupas limpas, o quarto agradável, a sala agradável, a cozinha limpa, lava a parede, irmã, lava, limpa a tua casa. Se o Senhor te der condições para você ter alguém para ajudar, glória a Deus. Mas se não tiver, peça forças do Senhor e zele. Quando você faz isso, você está honrando a Deus, você está glorificando ao Senhor, porque você vai estar obedecendo a palavra. E essa mulher sabe aqui, ela diz, ó,
atende ao bom andamento da sua casa, faz uma comida gostosa, faz uma comida com prazer para os seus filhos, para o seu esposo. Isso, quando nós não fazemos, nós estamos desobedecendo a palavra do Senhor. Ah, mas pastor, eu não tenho tempo, porque eu tenho tantas coisas na igreja para fazer. Querida, na igreja bote a vice-líder, bote outra pessoa para fazer. Mas a tua casa é você que cuida, a minha casa sou eu que cuido. Tem momentos, se a gente não der conta de tudo, a gente precisa se organizar, né? Precisamos nos organizar. Mas em alguns momentos que não der, a nossa casa tem que vir em primeiro lugar, você sabia disso? A mulher elogiada, ela entende as prioridades corretas. Né? Mas pastora, a prioridade não é a obra de Deus, a prioridade é Deus. E Deus é o nosso devocional, o nosso relacionamento com Ele. Amém? Então, não é que você precisa parar de fazer a obra de Deus. De jeito nenhum, não precisa. Se você se organizar, você dá conta de tudo. Mas zele e priorize a sua casa. Não vai, não saia para fazer a obra de Deus e deixe os seus filhos sem roupa limpa, deixe os seus filhos sem comida, deixe os seus filhos numa casa imunda. Não deixe isso acontecer, querida. Seja uma mulher sábia. E finalizando, eu quero falar também que essa mulher que será elogiada é uma mulher que cumpre o propósito de Deus para a sua vida. E aí nós vamos lá para Gênesis, o capítulo 2, o versículo 18. Que diz assim: disse mais o Senhor Deus, não é bom que o homem esteja só, far-lhe-ei uma auxiliadora que lhe seja idônea. E eu quero rapidamente dizer para você sobre essas características. A auxiliadora é uma mulher ajudadora, é uma mulher que apoia, é uma mulher que assessora, que auxilia. E idônea é uma mulher conveniente, adequada, útil, favorável, moralmente correta, e que tem condições para desempenhar certos cargos ou realizar certas obras. Olha que coisa tremenda. Quando Deus criou a mim e a você, Ele desejou, Ele nos criou com esse propósito de sermos isso aqui. Essa mulher ajudadora, essa mulher auxiliadora idônea. E é interessante que essa palavra auxiliadora, no original, ela significa ezer. Presta bem atenção nisso, querida. Ezer. E esse termo ezer é o mesmo termo que é utilizado para o Senhor Deus. Deus também é ezer. Então, quando nós somos auxiliadoras, Deus não está querendo dizer que nós somos inferiores, que nós devemos ser capacho, que nós devemos ser subordinada. Não, não é isso que o Senhor está falando. Quando Deus está falando que nós somos ezer, é porque Ele colocou a essência dEle em nós. Quando nós agimos e nós percebemos que Deus é o nosso ajudador, Deus é o nosso exército, olha só aqui um exemplo. A Bíblia fala em Salmo 54:4, eis que Deus é o meu ajudador. E quando eu sei que Deus é o meu ajudador, eu sei que Ele é maior do que eu. Eu sei que Ele é aquele que me ajuda, que me socorre, que me defende. E Deus colocou uma parte dessa essência dEle em mim e você, para que nós possamos ser essa mulher exército, auxiliadora, para o nosso esposo, para os nossos filhos, mulher que auxilia, que guarda, que defende. Então, querida, que o Senhor te abençoe poderosamente. A gente vai correr para o intervalo, no próximo bloco a gente vai estar orando por você. Muitas participações no programa de hoje, nós vamos aqui já orar por você. Eu quero agradecer a Gilberta de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, pede oração pela vida espiritual, humildade, fé, salvação do esposo. Tem uma irmã aqui que também pede oração por restituição familiar, diz que o esposo saiu de casa, a Daniela aqui de Manaus. Muitos pedidos de oração por saúde, Maria de Jesus, Samuel Gomes, José Gomes, Sandro Moraes, Suziette, Rita, Darlene, Jusilene e a Odineia também, a Conceição aqui de Manaus. Estão ligando e participando também pela fanpage do programa. Muito obrigada pela sua participação. Feche os seus olhos neste momento, vamos orar ao Senhor. Pai, em nome de Jesus, eu te apresento agora cada pedido de oração.
Senhor, Tu és o Deus que cura, Tu és o Deus que sara. Senhor, em nome de Jesus, nós ministramos, Pai, milagres. Nós ministramos cura, Senhor, agora, para todas essas situações. Deus, essa pessoa que está precisando fazer uma cirurgia e não tem conseguido, abre as portas, Senhor. Abre as portas para ela. Senhor, esta pessoa que está com dificuldade no seu casamento, que o seu esposo foi embora. Senhor, em nome de Jesus, dá sabedoria, Senhor, para essa mulher. Intervém nesta situação e usa esta mulher, Senhor, para que seja canal de bênção, Senhor, para sua casa, para sua família. Olha, Deus, para cada pedido de oração, responde, atende e abençoa, Senhor. Fortalece a fé de cada um dos teus filhos, aqueles que não conseguiram ligar, aqueles, Deus, que estão acompanhando o programa nesse momento em todo o Brasil. Nós liberamos uma palavra de vitória, uma palavra de mudança, uma palavra de restituição sobre a vida dos teus filhos, Pai. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Querido, que o Senhor te abençoe poderosamente, que você possa acreditar que é possível, acreditar que essa situação vai mudar. Encha o seu coração de fé, encha o seu coração com a palavra do Senhor. Que o Senhor abençoe tua casa, abençoe teu casamento, a vida dos teus filhos. E até o próximo programa, se assim o Senhor nos permitir. Até lá.